Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, eu tô aqui hoje pra trazer pra vocês Biomutant, que tá sendo, sei lá, mano, é o jogo que eu mais estou esperando dessa nova geração aí, dessa nova leva de jogos desse ano, cara, que tá maravilhoso. A gente tem três trailers que lançaram recentemente. Esse é o primeiro trailer que você tá vendo aí, é um trailer mais sobre a exploração do mundo, né, um jogo de mundo aberto, pra você explorar bem e tal, você vai explorar com esses bichinhos bonitinhos. Se eu não me engano, você vai poder criar o seu próprio bichinho, tá? Então é aquele negócio de RPG, que você pode criar o seu bonequinho e tal, e você pode explorar o mundo com ele do jeito que você quiser. Vai ter roupa diferente, arma diferente, você vai poder deixar ele personalizado do jeito que você mais gostar. E vocês estão vendo aí, né? Os gráficos estão lindos de morrer, cara. Não tá aquele negócio, não é aquele estilo The Last of Us 2, assim, que é algo ultra realista, né? Mas a direção de arte desse jogo tá linda, tá maravilhosa mesmo. E tá combinando bem com o estilo, né? Um negócio mais bonitinho, assim, mas meio pós-apocalíptico, como você pode perceber, né? O que parece é que vai ser num mundo que aconteceu alguma merda muito gigante, e essas são as novas criaturas que estão surgindo desse mundo, né? Não sei se é exatamente isso, mas é o que dá a entender. Esse trailer que a gente tá vendo é o trailer de movimentação, mostrando os vários jeitos que você vai ter de se locomover pelo cenário, que vai ser um cenário bem grande, pelo visto, né, o mapa. Então você tem algumas maneiras, tá vendo robô, um cavalo robótico também. Antes a gente viu lá tipo um tapete mágico, isso aí tipo num morceguinho. Então você vai ter várias montarias aí pra você poder utilizar, aí até a mãozinha da família Addams você vai ter aí pra você poder se locomover pelos áreas gigantes aí que esse jogo parece ter, e ainda mais por você ser pequenininho, né, cara? Então, tá muito da hora, realmente, o Biomutant. Mas agora a gente vem uma parte bem legal também, que é o trailer de combate. Agora vocês vão ver como que vai ser, pelo visto, a gameplay padrão do jogo, né? O foco do jogo, que é o combate. E também, olha só, cara, olha quanta ideia criativa você vê num trailer minúsculo. O trailer tem menos de um minuto, acho, um minuto e pouco. E olha quanto estilo diferente de combate você vai ter pra explorar. Quantas armas eles mostram e quantas skills diferentes eles conseguem mostrar pra você poder combinar durante o jogo todo, né, cara? Então, eu sinceramente tô muito empolgado pra esse jogo, tá muito da hora, e é realmente, tomara que seja tão bom quanto isso, né? A gente tá numa uma sequência de, como é que eu posso dizer, desacreditados, a gente tá, decepções, essa é a palavra, né? A Cyberpunk veio aí, né, e não foi lá essas coisas. Tomara que o Biomutant, também, tudo bem que não tá com o hype do Cyberpunk, né, não dá nem pra comparar, mas é um jogo que eu, pelo menos, tô com tanto hype quanto eu tava pro Cyberpunk, e eu espero que seja excelente, cara. Pelo menos, pelo que eu tô vendo nos trailers, parece que realmente vai ser muito da hora. E olha o visual, cara, só pelo visual já me ganhou. E agora nós temos um dos trailers mais fodas que eu já vi. Os caras fizeram o trailer baseado... esse trailer foi lançado dia 4 de maio, que pra quem não sabe, dia 4 de maio é o dia do Star Wars lá, né? Porque é May the 4th, né? Em inglês, então parece May the Force, que é tipo, que a força esteja com você, né? Essa é a fala clássica do Star Wars. E eles recriaram o trailer do Star Wars, o novo Star Wars lá que saiu, o Last Jedi, acho que é o nome. Eu esqueci o nome do último, que é uma bosta, o filme é uma bosta. Mas o trailer, eles recriaram inteiro aí dentro da própria engine do jogo pra comemorar o dia 4 de maio aí, né? Que é o dia do Star Wars, cara. E ficou muito da hora, olha só. Quem já tá ligado nesse trailer aí, sabe, você vai ver que ficou igualzinho, ó. A fonte, eles usaram a mesma, tal, fonte do Star Wars. E ficou muito da hora pra mostrar também a pegada do jogo. Eu acho que vai ser essa pegada um pouco mais cômica, assim. Não, não diria nem só cômica, mas um negócio mais não sério, né, cara? É uma levada um pouco mais leve e mais alegre nesse mundo. Apesar de ser um mundo que parece ser totalmente zoado, uns bichos sem olho, uns bichos meio feio, meio esquisito, né? Então parece ser, mas parece ter uma pegada mais leve, assim, uma pegada meio satírica, sei lá, que eles vão estar apresentando no jogo. E ficou muito da hora, realmente. Olha só, cara, quem... é muito legal as cenas, eles botaram cena por cena mesmo aí, com as coisas que você pode fazer no jogo, e recriaram o trailer, ficou muito legal. Mas então é isso aí, cara. Biomutant tá vindo. Eu estou muito empolgado. Agora eu quero saber a opinião de vocês. Você está empolgado? Deixa aí nos comentários. E também não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra gente na divulgação. Não esqueça de seguir as nossas redes sociais. E também não esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal Joinville Games. Beleza? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo. E também...